é repetitivo, mas é preciso continuar alertando para a escalada da censura no Brasil, para os ataques reiterados à liberdade de expressão e à própria democracia, vindos justamente de quem finge defender a Constituição e finge estar preocupado com ela, a democracia. Isso enquanto destrói as instituições por dentro, ministros de cortes superiores anunciando decisões arbitrárias, desmoralizando o judiciário e acabando com a própria noção de justiça. Eu sou a Cristina Grêmio, colunista da Gazeta do Povo, e nesse vídeo vou mostrar as reações que finalmente começam a surgir dentro de várias instituições que andavam caladas, como se não representassem a sociedade e não tivessem o dever de defender os brasileiros quando eles são atacados e perseguidos por servidores públicos de um dos poderes da República, o Judiciário, e que se acham reis do Brasil. Este é mais um vídeo de repúdio à censura e aos abusos de autoridade cometidos por ministros do Supremo Tribunal Federal, o STF, e do Tribunal Superior Eleitoral, TSE. Dessa vez eu não falo apenas para alertar para a escalada dessa ditadura da toga que estamos vivendo há quase 4 anos no Brasil. Também não falo para cobrar providências de políticos eleitos para representar o povo e para fiscalizar os outros poderes, como manda a Constituição. Hoje eu mostro que as reações aos abusos das altas cúpulas do judiciário estão finalmente surgindo, e não mais por parte da população. Demorou, mas começaram a aparecer movimentos de repúdio dentro da OAB, a Ordem dos Advogados do Brasil. São os profissionais do direito finalmente se posicionando contra as decisões ilegais, especialmente do ministro do STF, Alexandre de Moraes, que acumula o cargo de presidente do TSE, o Tribunal Superior Eleitoral. E de forma isolada, corajosos representantes de outras esferas da justiça, promotores e procuradores do Ministério Público, ou até mesmo alguns juízes ou ex-juízes e desembargadores, estão dando a cara à tapa para exigir que a Constituição volte a ser respeitada. Começando pelos movimentos de advogados. Duas notícias recentes mostram que os bons profissionais, que respeitam de verdade o Estado de Direito, decidiram falar enquanto ainda tem voz, enquanto a censura não chega até eles. No fim de outubro, uma semana antes do segundo turno, quando o Brasil viu o TSE censurar a imprensa de forma descarada para atender pedidos do PT de Lula, subseções da OAB aqui do meu estado, o Paraná, manifestaram repúdio a essa decisão inconstitucional e antidemocrática contra jornalistas e veículos de comunicação. Vou ler a nota divulgada pela Gazeta do Povo porque é curta e merece ser lida por inteiro. Abre aspas. Subseções de municípios paranaenses da Ordem dos Advogados do Brasil emitiram nota nesta sexta-feira, 21 de novembro, repudiando os atos de censura contra veículos de comunicação praticados por qualquer um dos poderes da República. As manifestações ocorrem tendo por contexto as medidas de censura impostas pelo Tribunal Superior Eleitoral, TSE, a pedido do Partido dos Trabalhadores, o PT, à TV Jovem Pan News, à produtora Brasil Paralelo e ao jornal Gazeta do Povo. Perfis de influenciadores conservadores também foram punidos por publicar conteúdos negativos à candidatura do ex-presidente Lula. A OAB Maringá afirmou que a liberdade de expressão encontra limite na lei, nunca na censura. A subseção de Bandeirantes destacou que não aceitará qualquer ataque à livre manifestação e liberdade de imprensa. A OAB de Cascavel defende que a produção de conteúdo por parte de jornalistas não pode ser vítima de cerceamento prévio, em qualquer hipótese. Também se manifestaram as subseções de Ponta Grossa, Londrina, Guaíra, Cianorte, Medianeira, Francisco Beltrão, Paranaguá e Prudentópolis. São todas cidades importantes do Paraná. Aí veio o segundo turno, o resultado anunciado pelo presidente do TSE de que Lula venceu. As manifestações de rua, milhões de brasileiros, que já vão completar um mês, e os ataques dos ministros do próprio TSE e de parte da imprensa que apoiou Lula nas eleições,
acusando os manifestantes de serem criminosos, extremistas, golpistas, fingem que não sabem que a Constituição brasileira garante liberdade de expressão e de manifestação a todos os brasileiros, até aqueles baderneiros lulistas que a vida toda foram queimar pneus, fechar ruas e trilhos de trem para dificultar o acesso, praticando vandalismo só para chamar a atenção para alguma causa que defendiam. E como a censura escalonou a um nível nunca antes visto, com empresários e até um banco tendo contas bancárias bloqueadas por ordem do presidente do TSE, Alexandre de Moraes, e a OAB Nacional, dominada pela esquerda, continua em silêncio, as regionais começaram a pressão. No dia 19 de novembro, as seccionais da OAB cobraram um parecer do Conselho Nacional sobre a legalidade de decisões do ministro Alexandre de Moraes. Outra matéria publicada na Gazeta do Povo diz o seguinte: os presidentes de 10 seccionais da Ordem dos Advogados do Brasil pediram neste sábado, dia 19 de novembro, que o Conselho Federal da OAB emita um parecer sobre a decisão do ministro Alexandre de Moraes, que também preside o Tribunal Superior Eleitoral. Ele que bloqueou contas bancárias de 43 pessoas físicas e empresas. O magistrado determinou os bloqueios com a justificativa de barrar o financiamento de possíveis atos que ele considera antidemocráticos. Assinam o pedido os presidentes das OABs do Acre, Rondônia, Distrito Federal, Goiás, Minas Gerais, Mato Grosso, Mato Grosso do Sul, Pernambuco, Paraná e Rio Grande do Sul. No Ministério Público, alguns profissionais corajosos também começam a se posicionar contra ministros que atuam como juízes, mas não seguem os preceitos da magistratura. Destaco um post, apenas um, entre dezenas de outros, do Procurador de Justiça de São Paulo, Carlos Eduardo Fonseca da Mata, que também está censurado no Twitter, veja só, mas escreveu no Getter o seguinte, abre aspas, a legitimidade e respeitabilidade de um juiz não se assenta no cargo que ele ocupa, mas na rigorosa observância da Constituição e das leis. Se ele as despreza, se não respeita o juramento que fez de servir a nação pelo estrito cumprimento e observância das regras e garantias constitucionais e legais, se é parcial, se vale-se de sua posição para atender a interesses próprios ou de terceiros, torna-se à vista de todos um usurpador, um tirano, despe-se da toga e revela-se um ditador. Fecha aspas. A reação também aparece finalmente nos parlamentos, além da CPI da Câmara Federal, sugerida pelo deputado Marcel Van Hatten, do Partido Novo do Rio Grande do Sul, que foi protocolada depois de ganhar a assinatura e o apoio de mais de 200 deputados federais, e do Senado. O senador Eduardo Girão conseguiu aprovar a realização de uma audiência pública para debater sobre as denúncias de irregularidades no sistema eleitoral brasileiro e nas eleições de 2022. Essas denúncias que vêm sendo censuradas quando são ditas pela população em geral. Recomendo para quem não viu que assista ao vídeo que eu publiquei na Gazeta do Povo, no canal do YouTube da Gazeta, com a entrevista com o senador Girão, onde ele esclarece sobre essa audiência pública e também sobre o mais novo pedido de impeachment de um ministro do STF que ele e mais 5 senadores apresentaram ao presidente do Senado, é contra o ministro Luiz Roberto Barroso, aquele, né, do Perdeu Mané e que já foi também presidente do Tribunal Superior Eleitoral. A acusação é por ele ter praticado ativismo político, o que é proibido pela Constituição, interferindo nas decisões de outro poder, o Congresso Nacional, quando a Câmara dos Deputados votava a PEC do voto impresso, justamente para garantir mais transparência às eleições. E tem movimentações políticas contra a censura também em câmaras municipais. Em Porto Alegre, capital do Rio Grande do Sul, a vereadora Fernanda Bart conseguiu aprovar uma moção de repúdio contra as ações do ministro Alexandre de Moraes. A proposta teve 17 votos, deixando clara a posição dos vereadores da capital gaúcha, em defesa da liberdade de expressão e de opinião e do respeito à Constituição Federal, da retomada do Estado de Direito, da normalidade institucional e da verdadeira democracia. Veja o que disse a vereadora. Precisamos lembrar o óbvio aqui nesse microfone. Não existe democracia sem liberdade de opinião e expressão.
Relativizar esse direito é flertar com o autoritarismo, com a ditadura. Aceitar que qualquer um no judiciário persiga, imponha, censure, prenda, sem o devido processo legal, sem direito ao contraditório, sem nem sequer, como eu havia mencionado aqui antes, ter acesso à peça acusatória e às provas, é ditadura. E isso vem acontecendo no Brasil há pelo menos 3 anos. Rodrigo Pacheco, o senador, sentado em cima de pedidos de impedimento contra ministros que agem sim à revelia da lei. Moção popular com mais de 3 milhões de assinaturas pedindo o impedimento de Moraes há mais de 2 anos parada no Congresso. Isso é prevaricação. Isso é cumplicidade. E digo mais. Estão deslegitimando a população, estão deslegitimando uma ferramenta que é absolutamente legítima na democracia, que é a população poder fazer abaixo-assinado com mais de 1 milhão de assinaturas e dizer para o Congresso o que quer que seja feito. Lá, eles sentam em cima. Não estamos aqui atacando a instituição. Uma instituição, e isso eu quero deixar bem claro aqui, é maior. Muito maior que os homens que a constituem. Mas não podemos permitir que estes homens que a constituem diminuem e aviltem a própria instituição, que é o que acontece hoje. Aqueles que deveriam ser os guardadores da Constituição Federal não podem ser os primeiros a ignorá-la. Vivemos um verdadeiro estado de exceção, com direitos sendo descumpridos diariamente, com abusos de poder. Que vão se empilhando. Os que apoiam tais absurdos sempre se colocam contra, sempre se colocaram contra a censura e hoje se revelam verdadeiros hipócritas e relativistas. Passou e muito do ponto de uma CPI da toga, CPI de abuso de poder. Parabéns ao deputado federal Marcel Van Hatten pela iniciativa lá em Brasília. Tem que sair do papel. Chega de Congresso acovardado, submisso. Isto que dá a eleger gente com o rabo preso em processo no STF. Bando de corrupto vendido. Em Curitiba também foi aprovada uma moção de protesto contra o ministro Alexandre de Moraes na sessão de segunda-feira, 21 de novembro. Segundo o autor da proposta, o vereador Rodrigo Marcial, que também é do Partido Novo, o protesto tem como objetivo provocar o Senado Federal, que ele chama de omisso, quanto à sua competência de julgar transgressões às instituições brasileiras promovidas pelos ministros do STF. Essa crítica é direcionada mais especificamente ao presidente do Senado, o senador Rodrigo Pacheco, que coloca na gaveta todos os pedidos de impeachment contra ministros do Supremo Tribunal Federal. Já são quase 60 pedidos, todos bem embasados, assinados por advogados, por juristas renomados. Um deles, com um abaixo-assinado em anexo, contendo mais de 3 milhões de assinaturas, como lembrou aquela vereadora de Porto Alegre em seu discurso. O vereador de Curitiba, que propôs e conseguiu aprovar a moção de protesto contra os desmandos supremos, também afirmou que o documento serve como veículo para que se exteriorize o descontentamento da população curitibana em face dos arbítrios do ministro Alexandre de Moraes. Para quem anda fazendo vista grossa para os 10 deputados federais censurados por ordem de Alexandre de Moraes, alguns, como a deputada Carla Zambelli, de São Paulo, a mulher com o maior número de votos no país, que está com todas as redes sociais bloqueadas e até os aplicativos de mensagem, WhatsApp e Telegram, está impedida de se comunicar com 12 milhões de seguidores. A perseguição e a escalada da censura contra qualquer um que ouse questionar o que aconteceu nas últimas eleições no Brasil só aumenta. Apenas entre conhecidos meus, dois tiveram contas bloqueadas no Twitter nos últimos dias: o antropólogo Flávio Gordon, que é colunista da Gazeta do Povo e comentarista do programa que eu apresento às segundas-feiras na Gazeta, o Segunda Opinião, e o economista Luiz Carlos Belém, comentarista de política e economia no meu outro programa independente, o Hora do Strike. Foram censurados os dois sem qualquer explicação.
No recado que chegou para o Flávio, o Twitter apenas informa que a conta foi retida em cumprimento de uma demanda legal. O economista Luiz Carlos Belém recebeu o aviso de que a conta foi objeto de remoção e bloqueio do perfil no âmbito de um processo que está em segredo de justiça. É tão secreto que nem mesmo as vítimas desses abusos conseguem descobrir do que estão sendo acusadas, ou seja, não há direito de defesa. O judiciário brasileiro avança sobre direitos, obriga as plataformas de redes sociais a descumprirem a Constituição brasileira e a roubarem a liberdade de expressão dos usuários, e fica por isso mesmo? Em relação a esses casos em específico, vale ouvir a denúncia feita pelo vereador de Curitiba, Rodrigo Marcial, o mesmo que apresentou moção de protesto contra o ministro Alexandre de Moraes. Em razão da moção de protesto que nós aprovamos na segunda-feira, estiveram em contato comigo vereadores, cidadãos, brasileiros de todo lugar do nosso país. E alguns dos relatos foram assustadores. E teve um em particular que eu gostaria de compartilhar com Vossa Excelência. A informação de que as decisões de quem será bloqueado das redes sociais, de quem perderá o direito à fala, isto é, que será censurado previamente, não está nas mãos necessariamente do ministro Alexandre de Moraes. Porque o ministro Alexandre de Moraes e o Supremo Tribunal Federal, portanto, tanto o TSE quanto o STF, contrataram uma empresa que não satisfeita em monitorar quem está com opiniões contrárias àquilo que se promove oficialmente, ela está apta a censurar ela mesma os indivíduos. A empresa, portanto, pode ter acesso à informação de que você falou algo que desagrada ao status quo, e isto é suficiente para que ela notifique a rede social e o seu perfil seja bloqueado. Nós estamos falando da iniciativa privada, com toda a sua eficiência, sendo utilizada em prol da censura. Não sei de episódio como esse que não seja numa China, numa Coreia do Norte, ou ainda numa Alemanha na década de 30, da instrumentalização da iniciativa privada em prol de censura. E é isso que está acontecendo no nosso país. Nós temos, portanto, uma situação absurda, caríssimo Éder, e que assusta até mesmo juízes de direito, desembargadores, que não sabiam antes da manifestação aqui desta casa do tamanho do absurdo que passamos nesse momento. Como o próprio STF anunciou no ano passado que contrataria uma agência de checagem para perseguir disseminadores de notícias supostamente falsas, está parecendo que os checadores, que já foram contratados e estão atuantes, agora ganharam poder de juiz e eles próprios enviam determinações às plataformas para que bloqueiem perfis dos usuários que não seguem a cartilha deles, não falam o que eles querem, não endossam o que eles dizem ser a verdade. Isso é gravíssimo. Espero que a OAB, a Associação dos Magistrados do Brasil, a Associação Brasileira de Imprensa saiam da caverna em que se meteram e mostrem que ainda defendem a democracia e o Estado de Direito. A única juíza que se manifestava abertamente contra esses absurdos, doutora Ludmila Grilo, foi calada, está também censurada nas redes sociais. Outro juiz que estava num tribunal de segunda instância, o Tribunal Regional Federal, TRF, do Distrito Federal, decidiu pedir aposentadoria antes da hora, assim que o ministro Alexandre de Moraes foi empossado presidente do Tribunal Superior Eleitoral para comandar as eleições de 2022. É tudo muito sintomático, né? No último fim de semana, esse desembargador, agora aposentado, se uniu aos manifestantes em Brasília, assumiu o microfone e falou em nome de milhares de outros que estão com medo de se pronunciar e também censurados e perseguidos. Eu quero dizer a vocês, com base na liberdade de expressão que me assegura a Constituição Federal, e agora já aposentado, sem as amarras da magistratura, porque a magistratura tem os seus impedimentos.
Tenho visto, eu disse naquela oportunidade, que a magistratura brasileira não está feliz. Eu posso afirmar para vocês, meus conterrâneos, que mais de 80% dos juízes e juízas do Brasil, de primeira e segunda instâncias, não estão de acordo com o que está fazendo o Supremo Tribunal Federal. E aqui não há qualquer ofensa ao Supremo Tribunal Federal. Eu peço, inclusive, àqueles que, porventura, tiver com alguma faixa dizendo fechar o Supremo Tribunal Federal, por favor, não façam isso. Isso pode caracterizar um atentado contra a instituição. Não façam isso. Agora, retirar aqueles que não estão honrando o compromisso que assumiram é dever de todos nós. Nós devemos, me perdoe, eu falo sobre a minha responsabilidade. Não estou falando em nome de ninguém. De ninguém. Nem minha família sabe que eu estou aqui neste momento. Nem minha família. A solução será prender Alexandre de Moraes. E eu dou a base legal para isso. Eu dou a base legal para isso. Nós temos que fazer tudo de acordo com a Constituição e com as leis. O senhor ministro Alexandre de Moraes há muito não respeita a Constituição. Ele vem cometendo, e não vamos ofender o ministro, por favor. Não vamos, vamos nos manter serenos. Há muito ele vem cometendo crimes. E a Constituição Federal diz que a prisão só pode ocorrer por ordem escrita de autoridade judiciária, ou seja, de um juiz, ou em flagrante delito. Pois bem, os crimes praticados por Alexandre de Moraes estão sendo cometidos com as suas decisões. No momento que as decisões dele estão em vigor, o crime está acontecendo. Portanto, ele está em estado de flagrante delito. Aguardem. O Código de Processo Penal diz o seguinte: que as autoridades deverão, e qualquer do povo poderá, prender quem quer que esteja em flagrante delito. Eu, Sebastião Coelho, posso prender Alexandre de Moraes. Qualquer um do brasileiro poderá prender Alexandre de Moraes. Por que eu não faço isso? E por que eu não aconselho que ninguém tente fazer isso? Porque nós não temos a força necessária para fazer cumprir a ordem. Perceberam? Muito bem. O Estado Democrático de Direito do Brasil, ele está rompido. Não existe mais. O Supremo Tribunal Federal viola a Constituição. Quem deveria tomar providência? O Senado da República. Mas, infelizmente, não sei os motivos dos senhores senadores, estão quietos, concordando com essa situação. Então, vejam, o Poder Judiciário está abusando de um poder que não tem. O Senado Federal está silente. O que resta? Preste bem atenção no que eu vou dizer. Resta o Presidente da República, não aplauda, por favor, convocar as Forças Armadas para efetuar a prisão de Alexandre de Moraes. Muito bem, vocês vão dizer o seguinte, mas desembargador Sebastião, fazendo a prisão do Alexandre de Moraes, os seus colegas vão dar um habeas corpus, vão soltar. O Código de Processo Penal, em seu artigo 29, estabelece que quem de qualquer modo concorre para o crime está sujeito às mesmas penas. Assim, se alguns dos ministros do Supremo Tribunal Federal derem habeas corpus para Alexandre de Moraes,
eles também poderão ser presos. Vai fechar o Supremo? Vai fechar o Supremo? Não, não. Convoca-se os ministros do STJ para substituir até que tudo se normalize. Não vamos desistir. Não vamos desistir do Brasil. E eu não estou tratando de política, não quero saber de política. Eu quero saber da nossa liberdade. Depoimento forte, mas verdadeiro e necessário. Me despeço pedindo que você curta esse vídeo, deixe um comentário e compartilhe com mais gente. Se ainda não estiver inscrito no canal da Gazeta do Povo no YouTube, te convido a se inscrever e acionar o sininho para receber todas as notificações e assim ser avisado sempre que houver um vídeo novo publicado aqui no canal. Caso não seja assinante da Gazeta do Povo, eu te convido a apontar a câmera do celular para o QR Code que aparece na tela ou clicar no link na descrição do vídeo para acessar a promoção de assinatura. Sendo assinante, você ajuda a manter vivo um jornalismo único no Brasil, que tem coragem de dizer o que os outros jornais não dizem mais. E segue defendendo a sua liberdade de também continuar dizendo o que você pensa. Sem uma imprensa livre, não existe Estado de Direito. Sem liberdade de expressão, não existe imprensa livre, nem democracia, nem Estado de Direito. Assine a Gazeta do Povo e tenha acesso a artigos exclusivos escritos por mais de 40 colunistas. Eu sou um deles e te espero lá.